eu quero dizer, o Ciro e os outros, é que você, ó, filma a maneia dela aí, ó. A mula tá de maneia. Então, se ela cedeu no Hackamore, desse jeito, porque ela sabe como se virar. Ó, ó aqui, ó. Ó. Ó, que ela, ó que, como que ela sabe resolver o problema. Ó, o outro lado. Então, para ela, não é um problema aonde colocar o corpo dela. Ó, tinha uma maneira aqui, ó. Ó. Tá vendo? Não é um problema para ela isso aqui. Então, ela só consegue chegar nessa posição aqui, ó, porque ela tá confortável com o resto do corpo. Porque foi ensinado ela onde ela, o que que ela faz com o corpo dela na hora que vem um tipo de incômodo.